Eu acho que você já sabe. Mas eu queria que você ouvisse da minha boca que eu e seu marido nunca tivemos um caso. Agora eu sei. Por que mentiu? Você me ofereceu um dinheiro muito bom, muito fácil. Então nada do que você falou era verdade? Ele realmente me cumprimentou e me ofereceu um cigarro. E o que mais? Isso foi tudo o que aconteceu. Não sei o que dizer. Tô confusa. Simone, eu De quanto sei. que você precisa para pagar suas dívidas? Eu não quero seu Não dinheiro. era isso que você queria esse tempo todo? Não. Quer dizer, você me ofereceu um dinheiro muito fácil, Simone. Eu não tive como recusar. Por que mentiu? Eu queria dar o que você pediu. Eu te paguei, te contratei para descobrir se meu marido era infiel. Eu paguei pela verdade. Eu te dei uma verdade. Você quase destruiu com o meu O seu casamento. casamento já estava destruído. Você teve grande culpa nisso. Tô com muita vergonha. Eu vou devolver todo esse dinheiro. Eu não tenho essa quantia agora, mas eu prometo que eu vou te pagar. Eu não quero esse dinheiro. Eu não devia ter aceitado a sua proposta. Eu não devia ter aceitado. Apaga isso. Eu tô na minha casa, não preciso apagar nada. Isso ainda vai te matar. Isso é uma das poucas coisas que ainda me dão prazer. Seus outros clientes não reclamam? Não. Eu quero te pedir desculpas. Eu não devia ter mentido pra você. Eu sei que prejudiquei seu casamento. Confesso que a situação já não era das melhores. Então, a gente pode ficar em paz. Paz? Querendo isso faz tanto tempo. Eu tenho que ir. Eu vou te ver de novo. Tem um casamento para resolver. Eu posso te ajudar a dar um final para ele. Eu sou boa com histórias. Agradeço, mas o capítulo final fica por minha conta. Muito bom, foi ótimo. Oi, Cortou, tudo bom? cortou. A gente vai Eba. fazer. Vou revisar de volta pra cena, Tá tá bom, bom? beleza. Tá tudo bem? Tá, não, é que meu irmão queimou a mão no restaurante hoje. Qual restaurante? É, meu irmão é chefe no restaurante aqui do lado. Que pertinho. Mas ele tá bem. Não. É. E você? Tá melhor hoje? Ai, bicho. Meu humor tá ótimo, você não percebeu? Não deve estar sendo fácil pra você, né? Ai, bicho.
Esses jornalistas, né? Eles falam o que eles querem. Tô acostumada também. Verdade. E hoje? Vamos tomar um vinho? Hoje o Henrique vai sair do trabalho e vai me dar uma carona. Falou que vai me levar. Fica pro outro dia. Tá? Ah, Liz, desculpa. Eu sempre faço isso, né? Sempre falo que a gente vai tomar outro dia e tal, mas... A gente tem gravado muito, entendeu? Eu tenho que ficar um pouquinho com meu marido. Claro. Tem que dar uma atenção. Claro. Eu entendo. Oi. Tá. Vou descer. Beijo. Bom, te vejo amanhã. Amanhã. Tchau.